fala, meu amigo Trader. Quero agradecer a todos. Hoje a gente completou um ano de canal Platts Trader. E aqui eu vim aqui no meu apartamento que eu comprei. E hoje o vídeo de hoje vai ser muito legal, que eu vou mostrar exatamente ele. Eu vim na minha preta, olha só minha monstra. Meu tesão de vida graças ao canal Platts Trader, graças a Binary.com. E a gente já vai mostrar um vídeo de dentro do apartamento para vocês. Tá tudo zerado, tá sem nada, ainda vai ser pintado, mas eu quero compartilhar esse momento de felicidade. Teremos sorteio hoje de robôs, de curso, de estratégias e banca. Então eu espero vocês 8h30 no canal Platts Trader. Muito obrigado a todos e um ano de canal Platts Trader e até daqui a pouco.